Total blind, my lord. Totally blind. Yes. Pop open right now. Pop open, my lord. Pop open. Now she can see, my lord. You cried. Você está chorando em Belém. Chorou em Belém também? When a totally blind person saw you. You are crying again. Você está chorando de novo. Outra vez. Outra vez. Hallelujah, my Lord! This is very mighty. What has happened here? O que aconteceu ali? Momento, momento, momento. Aqui, aqui. Um momento. Vem aqui. Ela pode ver luz.